Fala, Stalkers! Sejam todos bem-vindos ao canal Laert Stalk Brasil. E neste canal vamos falar sobre o sonho de um cavalo que queria ser cantor. Se bem que Chernobyl não ia ser problema algum, né? Brincadeiras à parte, o intuito do canal é abordar sobre a história do game, desde os primeiros experimentos da região e proximidades até as últimas notícias do game. Em tópico, vamos falar sobre os personagens principais, os experimentos, os mutantes, armas, facções, as emissões, os mods e mais uma porrada de conteúdo. Sem mais delongas, vamos começar. Curte Stalker? Então curta a página Stalker Brasil. O game foi criado pela desenvolvedora ucraniana GSC Games World e foi publicado por três editoras que são ela, a THQ, que publicou em 2007, Deep Silver em 2008 e Beat Compulsion Entertainment em 2010. No geral, os jogos da série Stalker é de tiro em primeira pessoa, terror, sobrevivência, um toque de RPG e simulador de negociação. Sim, você tem que saber negociar e achar quem vende mais barato as armas, munições, trajes melhores. Os jogos apresentam um enredo não linear, juntamente com várias missões opcionais. O cenário do jogo em si é composto com diversas áreas ao redor de Chernobyl, que vão desde cidades abandonadas, laboratórios e fábricas antigas, entre várias outras áreas. A história do game é ambientada em um universo alternativo, no qual um segundo desastre nuclear ocorre na usina de Chernobyl em 2006, provocando estranhas mudanças ao redor, fazendo com que, ao passar do tempo e dos fenômenos, a área seja habitada por moradores ilegais, conhecidos como Stalkers. O termo The Zone, Stalk, são adquiridos da popular novela de ficção científica Picnic na Estrada, de Arkady e Boris Strugatsky. Strugatsky. Boris Strugatsky. E do filme de 1979, Andrei Tarkov's Stalk, que foi vagamente baseado nele. Assim como Stalker, um romance baseado em um primeiro rascunho do filme de Tarkovsky. E esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixe aquele like, se inscreva e comente o que acharam, tá bom? Valeu, até a próxima!